Bom dia! Bom dia, coleguinha, como vai? A sua presença nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinha, como vai? Vamos para a oraçãozinha? Mão direita, mão esquerda, colou, fecha o olhinho. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou, a piedade divina sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. Vamos lá para o nosso calendário? Vamos lá, que dia hoje? Hoje é sexta-feira, dia 6 de novembro de 2020. A tia pintou o diazinho de hoje com a lápis verde. Você escolhe a sua cor preferida. Vamos lá? Sexta-feira, dia 6 de novembro de 2020. Olha lá, nossa chamadinha de hoje. Vamos lá? Lucas Levi, Pedro, Ana Isa, Antônio Francisco, Francisco Maurício, Maria Clara, Francisco Everton, Ana Isis, Jeane Letícia, Vitor Jones, Francisco Bernardo, Paulo Rian, Francisco Caio, Sara Raquel, Francisco Davi, Davi Luiz e Jaison. A tia hoje vai contar a historinha dos 3 porquinhos. Os 3 porquinhos. Era uma vez 3 porquinhos que saíram da casa de sua mãe. Cada um construiria a sua própria casa. Seguiram caminhos diferentes. O primeiro porquinho construiu a sua casa com palha. Logo ficou pronta e ele foi dormir. Chegou um lobo que queria comer o porquinho e disse: "Abra esta porta, ou derrubarei esta casa com um sopro." O porquinho não abriu. O lobo soprou e derrubou a casa. O porquinho fugiu. O segundo porquinho fez a segunda casa com galhos de árvore. Logo ficou pronta e ele foi dormir. Outra vez veio o lobo que disse: "Porquinho, abra a porta, eu vou soprar e derrubar tudo." O porquinho não abriu. O lobo assoprou e derrubou a casa. Mas o porquinho fugiu e se escondeu. E o lobo queria saber onde se meteu este porquinho. O terceiro porquinho construiu sua casa de tijolo. Para lá foram 6 irmãos e o lobo também. Mas desta vez o lobo soprou até cansar e não derrubou a casa. Resolveu descer pela chaminé, mas a lareira estava acesa e ele saiu pegando fogo. O lobo foi embora e os 3 porquinhos ficaram muito felizes morando na casinha de tijolos. Gostaram da historinha? A historinha que a tia contou é exatamente para mostrar que tem vários tipos de moradias, né? Tem um porquinho que tem a casa de palha, tem de madeira e tinha de tijolo. Então, tem várias pessoas que moram em vários tipos de casa, vários tipos de moradia. Por exemplo, tem casas, tem gente que mora em cavernas, em casa em rios, né? Olha aqui, ó. Essa imagem aqui, ó. Tá vendo? Olha, casa de tijolo, casa de madeira, casinha de palha. Tem casas na beira de rios, né? Tipo lá na Amazônia, né? Então, aí a nossa atividade de hoje vai ser sobre o lugar onde moramos. Essa atividade é do Infantil 4, que está lá na página 163. Então, vai ter a 163, 164, 165, 166 e 167. Mais tarde a gente vai mostrar a foto. Então, o lugar onde moramos. As pessoas e os animais podem viver em diferentes lugares: cidade, campos, florestas, desertos, praias e parques. Observe as imagens a seguir, ó.
Você vai circular as imagens que representam locais onde as pessoas podem morar. Elas podem morar em prédios, né, que é a cidade, pode morar em campos, né, olha lá, onde tem um boi, e pode morar na floresta, onde tem só árvore. Então, essa é da página 163 até a página 169. Não, 167. Pronto. Na página 164, tem 4 tipos de moradia. Você vai marcar um X na moradia que mais parece com a sua. Página 165, você vai desenhar como é o lugar onde você mora. Você vai desenhar a sua casa, né, que você mora. Na página 166, quantas pessoas moram com você? Você vai colocar o resultado aqui nesse quadradinho. E desenhe essas pessoas, tá? Você vai desenhar as pessoas que moram na sua casa. Página 167, observe a casa, pinte os cômodos dela de acordo com as cores. Aqui tem vermelho, verde, amarelo e azul. Aí, você vai pintar de vermelho o quarto. Você vai procurar o quarto lá na sua casinha e vai pintar de vermelho. O verde, você vai procurar o banheiro. Vai pintar o banheiro de verde. E de amarelo, você vai pintar a sala. E a cozinha, você vai pintar de azul. Essas são as atividades do infantil 4, tá? Só o 4. Essa é a atividade do infantil 5, só do 5, tá? Vamos lá. Cada família tem sua forma de morar. Algumas famílias moram em cavernas, outras em casas que ficam sobre os rios, chamados palafinas. Olha lá. Aí só o desenho. E na página 35, você vai começar a 35 até a 38, tá? Agora vamos para a atividade infantil 2 e 3. O 2 e o 3, você vai lá na apostila, pinte a quantidade indicada. Número 1, você vai pintar uma baleiazinha só. Só um pode pintar uma. Número 2, pinte 2 tartaruguinhas. 3, pinte 3 estrelinhas. 4 polvo, né? 5 cavalo marinho, tá bom? Essa é a atividade do infantil 2 e do 3. E por hoje é só. A tia vai despedir, desejando um final de semana, ó, maravilhoso para todos, tá bom? E até segunda-feira com a tia Irailde. Tchau!